Crabota Peleia, com mais um vídeo de nosso querido Last Day. A Kefi postou agora há pouco lá no Facebook oficial de Last Day, galera, falando que tivemos mudança na pescaria, né? E infelizmente não apareceu nenhuma aqui pra mim, ó. Vou entrar e sair aqui de novo. O que que eles falaram? Eles falaram que a pescaria ficou mais fácil. E deu uma vírgula e falou, muito mais fácil. Isso aí que eles falaram, tá? Eu vou entrar aqui, ó, e vou sair de novo pra ver. Eles falaram que tivemos algumas mudanças, né, da hora. Isso é bom, porque a pescaria, galera, é aquele local que você vai de vez em quando e não te dá muita emoção, né? Uma coisa legal, que você fala, nossa, tô me divertindo aqui, pescando loucamente. Ela não é. Né? Tanto que eu só uso a receita de peixe para me fazer invasão, que já tem aí no canal, tá? Vídeos aí da pescaria, né? Talvez eu faça mais vídeo aí na conta, talvez não, mais para frente eu devo fazer a nova série começando do zero, pescaria também, tá? E o que é que pega aí? Ela tem a receita de peixe que diminui o barulho que eu faço na invasão. Então, com isso, eu consigo quebrar mais coisas. É só essa receita que eu faço lá. Mas tem várias outras, né? Que te deixa mais forte, que dura mais sei lá o que, te dá mais experiência, papapá, papapá. Eu nem lembro de cor agora quais que são. E eles facilitaram. E alguma das mudanças que não apareceu. Quando aparecer pescaria aqui, ó, eu vou trazer pra vocês, né? Que poderia ficar um ponto fixo, né? Nesse local aqui, ó. Mas é bom quando aparece aqui embaixo, pertinho da gente, né? A vara de pescar, galera, ficou mais fácil de fazer. Se eu não me engano, aqui ó, no lugar dessa madeirinha era carvalho, né? Então a fabricação ficou mais fácil. Eles falaram que equilibraram a pescaria. Parece que tá mais fácil de pescar também, né? A localidade, deixa eu até correr pra cá, ó, porque eu tenho que abrir umas caixinhas no local perigoso aqui pra completar a missão do invasor, né? Então eles falaram, galera, que a pescaria, quando aparece o evento, ela dura uma hora, né? Então uma hora, isso é um pouco ruim. Porque às vezes eu abro o jogo e eu não vou pescar ali no momento, eu vou fazer outras coisas. Aí aparece a pescaria. Aí quando eu termino de fazer o que eu tenho que fazer, a pescaria sumiu, né? Isso aí é um pouco chato. Então eles passou de uma hora que ficava, galera, pescaria, pra 12 horas. Então quando o evento aparecer, segundo a própria QF aí, ele vai durar 12 horas, né? Então a vara de pescar aí ficou mais fácil, mais equilibrada, né? Parece que ela vai... Eu não sei se ela tá durando mais ou se ela tá pescando mais fácil. Eu acredito que ela tá pescando mais fácil. Então a vara de profissional deve estar melhor ainda, né? Então o evento durou mais, a vara tá mais fácil de fazer, tá mais fácil de pescar, né? Eu não sei se tá vindo peixes mais raros, né? Isso aí não falou. Uma outra coisa que eles falou de mudança lá, galera, que na localidade vai ter um camarada, né? Se eu não tiver entendido errado, aí tem um camarada que vai trocar, parece que as pescarias por prêmios, né? Eu não sei se a gente vai pegar um item novo que ele vai trocar, ou se ele, se a gente vai ganhar pontuação, ou se o próprio peixe ele vai pegar e vai trocar. Isso é bom, porque como eu não uso muitos outros peixes, então dá hora trocar alguns, né? E falaram que as receitas aí de peixe, galera, a vara, né, também agora aparece no level 22. A partir do level 22 você consegue fazer. Antes era no level mais alto, eu não lembro. E também, galera, pra você fazer receita de peixe, ela fica lá, tipo, ela não mostra qualquer combinação. Você tem que ir lá testando até acertar, né? Tanto é que eu já fiz aí vídeo mostrando todas as receitas. Nosso site loucuragame.com.br também tem todas as receitas lá, né? Então você pode olhar aí e ir fazendo a combinação. Então, se você fizer a combinação certa, ela aparece lá. Mas segundo a própria Kefi, se você não fizer, com o tempo as novas receitas vão aparecendo. Vamos ver se isso aí vai acontecer. Então, quando aparecer o evento aqui de pescaria, galera, eu vou trazer para vocês aí pra gente ver na prática essas mudanças, tá? Não sei se vai aparecer uma vez por dia, né? E parece, né, outra coisa aí também que eu quero falar para vocês, que isso já tava no jogo. Já tava no jogo aí com a última atualização, parece que liberaram por agora, mas já tava no jogo porque não apareceu atualização pra mim. Nova atualização, tipo, às vezes aparece, né? Uma atualização pra corrigir algum erro, pra adicionar esses trenzinhos assim, pra fazer algum ajuste, né? Esse, por enquanto, não apareceu. Se tiver atualização aí, vai aparecer aos poucos, mas até o momento a Kefi também não falou que atualizou, como já tivesse ele no jogo. Então eu vou ficar de olho aí, galera, se caso apareça alguma atualização de algum ajuste ou... quando aparecer a pescaria, aí eu vou fazer um videozinho aí na prática pra vocês, pra mostrar
como que tá funcionando, tá? E não se esqueça de utilizar Kawaii, galera, pra juntar. Você quer fazer aquela viagem fim de ano, quer fazer um Natal mais de boa, quer pagar a conta, quer comprar uma gasolina, comprar um pacote aí no jogo, só baixar a Kawaii na descrição, porque ele vai te pagar para assistir vídeos e convidar outros amigos. Você tem que assistir vídeo e convidar outros amigos, galera. Aí você vai ganhar 20, 30, 40, 50, 100, 500 reais por dia aí. Não é sorte, não é mentira, não é lorota e é grátis. Não tem que pagar nada, só baixar na descrição. Se você não tiver conta bancária, você consegue fazer transferências, saques, pixels, utilizando também o aplicativo PagBank e o PicPay, que são carteiras digital aí que você consegue transferir aí dinheirinho do Kawaii pra eles e utilizar. Ó, o Bigão vindo. Bigão tá vindo, velho. Bigão. Então vou pro outro mapa e voltar aqui. Então, galera, voltamos aqui. É, eu não lembro se eu precisava, quantas caixas que eu precisava, mas eu vou pegando aí, ó. Eu pego algumas assim na zoeira, as outras eu pego farmando e tudo mais. Já foi uma aqui. Ó, já vinha os zumbizão? Então vem, pode vir. Chega mais, chega mais. Chega mais. Quem aí, galera, já tiver utilizado a nova pescaria, deixa nos comentários aí pra compartilhar com a galera, pra gente ver como funciona, pra mim ver se já apareceu pra vocês aí, ó. Que eu já vou fazer umas trocas, ó. Tchau você. Beleza. Galera, M16, hein? Muito bom, muito bom, muito bom. Vou pegar mais um aqui, ó. Ó, uma Glock. Nós também, né, hoje aqui, hein? Deixa eu trocar aí. Pô, hoje tá dropando os trenzinhos bons, hein? Vai dropar arma aqui também? Vai dropar arma aí também ou não? Tá doido, ó o bichinho, ó o bichinho. Ó, arma quebrou, você não morreu, não? Eu achei que ele tinha morrido, é que ele bateu assim no chão e ficou lá. Achei que ele tava morto, velho. Você tá louco. Tchau, frutinha. Comi você aqui. Deixa eu pegar mais, deixa eu pegar mais. Então, galera, eu vou continuar, tá? Pegando as paradinhas aqui. Mas eu vou encerrar o vídeo por aí. Não se esqueça que a gente tem 4 vídeos por dia. 11 da manhã, 2 da tarde, 5 da tarde, 8 da noite. Eu da noite sempre com invasãozinhas aí pra vocês. Muito obrigado. Eu sou o Balto de hoje no próximo. Se você quer ganhar mais de 500 reais por dia, não pule esse vídeo. Esse é o saldo que eu fiz somente essa semana no Kawaii, vendo vídeos e convidando amigos. E esse outro saldo, galera, é o que eu ganhei no TikTok, também convidando amigos e vendo vídeos. O Kawaii tá com a promoção que, além de você ganhar dinheiro vendo vídeos, você ganha 60 reais pra cada amigo. E o TikTok também, além de te pagar dinheiro pra ver vídeo, ele te tá pagando 80 reais pra cada amigo que você convida. Então clique na descrição, galera, pra você baixar a Kawaii. Você vai abrir a página do Kawaii, você clique em copiar o código, depois clique em baixar Kawaii para ganhar dinheiro. Você cria a sua conta, galera, e vai lá e clica na moedinha que vai estar rodando. Lá vai ter uma parte de você colocar o código. Coloca o código aí que está na descrição do vídeo para você ser liberado para ganhar dinheiro. No TikTok é a mesma coisa. Você vai clicar na descrição do vídeo, vai entrar na página do TikTok. Você vai baixar o TikTok. Assim que abrir, você cria a sua conta. Vai estar a moedinha lá na sua conta. Lá você clica nela e vai estar uma parte de você colocar o código. Coloca o código que tá na descrição do vídeo e você vai ser liberado para ganhar dinheiro. Depois de baixar cada aplicativo e usar o código de convite na descrição para cada um, você vai ser liberado para ganhar dinheiro. Você tem que assistir pelo menos 3 minutos de vídeo para cada aplicativo e convidar o amigo que você pode estar ganhando dinheiro hoje mesmo e sacando na sua conta bancária e ser muito feliz. Para mais informações, vai lá no meu canal Dicas do Balto e vamos ganhar dinheiro.